Proteção Civil Município Bobonaro durante fulan fevereiro no março tinangne. Resista o macaco em Tolonulu reta em estragos. Diretor Autoridade Proteção Civil Município Bobonaro, Inspetor José Lelobere, afirma APC Município Bobonaro resista o macaco em Tolonulu maca feita para desastres naturais. José Lelobere atetem. Desastres naturais não acontecem e aposto que o laco e o macaco em Sia. Bobonaro e Sanulo resinem. Marobo e o macaco em Sanulo resin ida. Si fulan fevereiro mai to marzo o in loro nien total hamutu uma kaine bema ke ta desastre ne hamutu ani sopu no mosrai halai hamutu ye 30 a ne bema ia postu kailaku ia uma kai sia a Bobonaro tulata maki ya Sanulu iha oileu anin sobuni iha rua iha tapo ni raihalaini iha ida lorbanie iha raihalaini iha tolu lorba ya tolu nebedarus itu foi teotona. Depois se manda para a Bahia Nacional para o Tupelhetan apoio material de recuperação. A PC mostra resista uma cá em Ronulo recensia na Berreta ameaçado o Simota e suco batugade posto balibô no uma ukel ida. Na Berreta estragos e suco da adu posto Kailaku inclui inundação na acontece e suco Purugua posto Kailaku rode estraga uma cá em Sanulo. A PC mostrou o levantamento de dados. A foi insupente para nacional rode belhet na apoio e recuperação. No russo da população, ato salva o lugo vida ou em ir acontecer desastres naturais. A gente vai fazer uma comunidade de vídeo e a mais Bobonaro. Agora tipo Udan, no mos ani, e a mais comunidade de cercari. Mos inundação, e depois ser tem que salvo o que te bota em minha vida. A família de cercari, e a papata em bem, seguro. E é mais importante. Antes fosse a risco de desastre no município, se for apoio emergência para a ir. A PC se enfrenta problema combustível, rode a atividade e a terreno. Mas bem pedido à tona nacional, rode Bele toma atenção. Rússia Bobonaro, Tripônio Marques, RTTL. A tu retang informação factuais não atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fo comentário, no fahetutang, va media social, siraseluk.